Sabes, venho aqui muitas vezes. Ouvi dizer que há terras além-mar completamente diferentes desta. Tem de haver um sítio diferente. Um lugar onde possamos ser o que queremos. 18 世紀のポルトガル。そして21世紀の日本。時代を超えた愛と復讐の記憶たち。Que é mais louco que ninguém. Sou louca, mas é por ele. Que é louco, não sei por quem. Sou louca, mas é por ele. 3人の俳優がそれぞれ一人二役に挑んだ異色のラブミステリーの誕生。Tanto tempo à tua espera. I wish we could have met some other way. À espera não sei de quê. ポルトの恋人たち、時の記憶。Tanto tempo à tua espera.